Estamos na localidade de Santana de Caldas, em Minas Gerais, na fazenda do senhor João e da senhora Elizabeth. Mais uma vez gravando para vocês que gostam da vida na roça. A vida na roça tem essas coisas boas, né? Tem esses animais dóceis, até prova ao contrário, eu tenho que dizer que são dóceis, porque nenhum me atacou. Então, o que está acontecendo hoje? Estou numa localidade onde estou com um amigo meu prestando socorro numa máquina que deu problema. Enquanto isso, estou registrando esses momentos aqui para passar para vocês essa vida tranquila. Hoje está uma manhã muito bonita, como vocês estão vendo, apesar de que está frio. É região de muito morro, então está frio. Ali está uma mãezona com seu filhotinho. Não vou me aproximar muito, porque como vocês podem ver, ele é bem novo, ó. Há um perigo de eu chegar próximo dele e a mãe me atacar. Não que eu tenha medo, mas apenas me precavendo de um acidente, até mesmo com a minha câmera, e assim eu não vou poder registrar para vocês isso aqui. Olha que delícia. Um pé de mexerica, gente. Tá vendo que coisa mais linda? Lá no fundo eu estou escutando uma gralha. E chegando agora aqui, como todo lugar na roça, estou filmando agora essas galinhas aqui do pasto. Mais uma cena que faz com que meu coração continue apaixonado pela roça, pelo mato, que é um lugar que a gente encontra muita paz aqui. Eu estava conversando com o rapaz, ele me disse que o ano passa que ele nem percebe. Por quê? Porque no meio no campo, né? Trabalhando no campo, o que acontece? Ele não percebe realmente passar o tempo, por causa da paz que isso aqui transmite. Mais imagens, né? Olha. Quanto adubo! Isso aqui tudo é cocô de vaca, ó. Tudo, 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 ó. Isso aqui com a terra bem peneirada, bem adubada, com casca de arroz, palha de milho e esse cocô aqui. O pessoal fala que não é bom, que não sei o quê, que transmite doença, mas eu não sei, eu fico com o pé atrás, porque eu nunca vi dar problema de saúde comigo comendo os produtos daqui, não. Olha lá o bezerrinho dela, ó. E ela tá cuidando, ó. A mãe cuidando, ó. Madalena está fotografando, ela está cuidando, ó. Então é bom a gente tomar cuidado, né? Para não ser atacado por esse animal e de repente sofrer um acidente, como eu já falei. E aqui eu estou filmando, eles estão me se aproximando, gente, ó. Que interessante. Estão vindo para cá, ó. Os curiosos, ó, que beleza. Ó, sorriem! Vocês estão sendo filmados! Hã? Imagina se um desses faz assim. Eu ia sair correndo para cima deles aí, dar um abraço. Tá vendo que bonito? Olha aquele ali, ó. Aí. Esse não quis ser filmado, não. Eu falei de. Ah, apareceu a cabecinha lá atrás, é. Olha que lindo, ó. E são animais bem tratados. A gente vê que são animais bem cuidados, ó. Oi? Olha que linda essa daqui, ó. Mas tem um macho lá no meio. Tá cuidando de mim que só vendo. É um macho da raça Nelore. Aquele macho lá da raça Nelore, ó. Esse branco, tá vendo? É um dos vários que eu vi aqui. Não sei qual que é aquela qualidade de vaca ali, bem, ó. Tudo Holandesa, né? Será que é? São lindas, né? Ali tá o silo. É holandesa, aquela ali não é Jersey. Ah, eu não entendo muito ainda não de gado, não. Os silos ali. Pra tratar. E tem um silo aberto Tem um ali, ó. silo aberto aqui, ó, e dois fechados. Pra te mostrar. Eu vou lá no silo aberto, peraí. Tem um galo ali.
Uma galinha espantada. Ah, não, outro galo, são dois galos. Olha o silo aqui, ó, que eu falei, ó. Estão tirando daqui para dar alimentação para os animais. Ah, que beleza, peguei o galo voando. Se tivesse feito uma foto, ia ficar bonito também. E lá em cima, como diz o mineiro, lá em riba, tem um passarinho. Deixa eu lá buscar o passarinho. Olha lá ele lá. Retornando. Olha que beleza. Esse aqui é o alimento que os animais recebem, que é uma beleza para eles. Para a produção de leite não tem igual. Ali estão eles se alimentando. E a fazenda aqui é bem cuidada, no sentido de que os animais são realmente tratados com muito carinho. A gente vê quando o animal, mesmo na seca, é tratado com muito carinho. O alimento não falta de jeito nenhum. Adubo é o que mais tem, minha esposa está falando. Vou mostrar uma coisa para vocês que eu vi ali agora. Eu não sei há quanto tempo ele vem guardando, mas olha, vou balançar um pouco a câmera aqui. Estou descendo no lugar. Deixa eu ver uma menina que está aqui me olhando. Deixa eu ver se ela vai deixar eu passar aqui perto dela. Com licença, moça. Tô passando aqui, viu? Vou fazer um carinho em você, deixa. Vou fazer um carinho, não deixa não? Ah, tá bom. Então não quer deixar. Olha aqui quanta banheira. Olha quanta banheira, gente. Eles usam para colocar no pasto para alimentar os animais, tá vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito banheiras ali. Tem aqui uma, duas, três, quatro, cinco. E lá no canto tem mais. Mais três. Olha lá. E as curiosas querem saber quem que é esse intruso aqui, que vem atrapalhar a alimentação delas. Ah, ali é mãe e filho. Ali, gente, que coisa, que cena mais agradável, ó. Eu acho que ela vai entrar com a molecadinha lá dentro, ó, ó, chamando os menininhos lá pra dentro, ó. Vem, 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 que tem um rapaz estranho me filmando ali, vem, vem. Tem cinco. Eu vou ver se eu consigo me aproximar mais. Você fez foto dela ali? Faz uma foto dela ali, bem. Eu fiz desse ângulo aqui. Ah, vai levar eles lá pra dentro mesmo, vai proteger. Olha que inteligente, viu? Nós somos estranhos, é por isso, né? Mãe cuidadosa. Vai levando lá pra dentro, mas tá certo. Conseguiu? Não, essa daqui é Gerson? É, mestiça Gerson. Que linda que ela é, não? Ela tá querendo entrar aí dentro por causa de alguma coisa? Ah, deve estar querendo comer, deve estar querendo lá dentro, porque tá babando, tá vendo que tá babando? Olha lá. É bonito, né? Bonito e tá cuidando também, viu? E o caminhãozinho que pega o leite, coleta leite. Eu vou ter que ganhar um dinheiro aí. Bom, ali tá o Zezinho, aqui tá o Silvio, que eu conheci hoje. Fala alô pro pessoal aí, Silvio. Alô, beleza? Esse aqui vai viajar o mundo, viu? Ó. Olha lá. E esse aqui eu conheci agora, acabei de ver. Você é dono da fazenda. Qual o seu nome? João. Olha, o Silvio tá olhando. Ah, ali tem uns pintainhos, olha lá, gente, ó. Olha lá que beleza lá, ó. Franguinho na panela. Mas é mesmo, né? E ali tá o Zezinho mexendo aqui, ó. Ô, Zezinho, fala pra mim o que tá acontecendo aí. O que tá acontecendo aí? Falta de gás, só tem gás. Ah, faltando gás. Ó, pessoal, aqui dentro fica leite, ó. Conserva quantos graus? Isso aí, ó. Isso aí é do grau que você quer. É? Lá tá o termômetro, né? O essencial aí é 3,5. Isso aí, se tiver 4,1, já não vou pegar. Mas no caso ele azeda, no caso ele talha, o que, que é? Se fizer por causa da distância daqui no laticínio, ele não pode chegar no laticínio com 7 graus. Chegou lá. Aí não pode descarregar. Não pode descarregar. Aí faz o que com o leite quando acontece isso? Aí tem que levar para um resfriador para resfriar ele. Novamente? Novamente. Lá, lá no lugar não tem resfriador. É proibido por lei. O leite chegou no laticínio, ele tem que estar de 4 a 7 graus para trabalhar. Ah,
Caso contrário, já era. Caso contrário, tem que voltar e resfriar. Aí, ó. Funcionou, Zezinho tem. Ô, Zezinho, olha lá, o rapaz fez funcionar, ó. Fez, tá funcionando, né? Tá fazendo ar, né? Olha lá, fazendo ar nas suas pernas lá. Olha o ar lá. Que coisa, né? Quem sabe, sabe, né? Quem não sabe, não pode fazer que nem eu que não sei. Só sei filmar. Aí eu sei. Meus queridos, eu vou agora descer aqui para me mostrar para vocês, apesar que eu gostaria de mostrar isso aqui de uma maneira diferente. Opa, estou escorregando, essas balanças que eu estou escorregando aqui, viu? Estou descendo o lugar aqui. Mas eu vou subir aqui num cantinho, nessa tábua aqui, ó. Espero que aguenta eu. Ali tem os bezerrinhos. E ali tem uma grota. Ó, uma grota ali embaixo, tá vendo que bonito? Olha que mata mais linda que eles têm aqui. Olha só. Que morro bonito, ó. Que árvores bonitas ali embaixo. Olha lá. Pessoal, alguém sabe o nome desse pequeno pé de fruta aqui? Olha, eu amo muito isso daqui. Muita gente já conhece, já tá vendo a imagem, já tá sabendo. É um pé de jurubeba. Isso aqui bem feitinho, no capricho. É um excelente alimento. Eu gosto mais da jurubeba na comida do que da pimenta. Pimenta eu gosto muito também, mas a jurubeba para mim, eu prefiro. Aqui também tem uma coisa que eu achei maravilhosa. Esse pé de planta aqui, eu só conheci ele pequeno. Eu conheço ele como cheflera. Mas olha só o tamanho desse pé de cheflera. E embaixo do pé de cheflera, nós temos essa riqueza aqui, ó. Olha que beleza. Lá em cima tem mais. Eu não tinha visto um pé de cheflera desse tamanho ainda não. Muito lindo. E agora eu vou mostrar a casa do seu João, que nos recebeu aqui com tanto carinho. A casinha dele ali, ó. Você sabe como que é a casa de fazenda, né, gente? Por gentileza, entenda que tem muito serviço numa fazenda. Então, a luta aqui é muito grande. Olha só, gente. Eles não vão deixar me aproximar muito, mas olha só. Olha que beleza. Ó. Vou devagarzinho para não espantar. Faz a foto bem. Isso, olha lá, que lindo. Olha. Dá uma olhada. Eu tô vendo dois galos, mas aqui é, comporta dois galos tranquilamente. Que esse monte de galinha aqui no plantel dele comporta até mais, eu acho. O pé de chefeira visto de outro ângulo, que eu nunca tinha visto. Inclusive, uma coisa que eu tô vendo aqui, ó, que eu vou registrar, é o fruto que ela dá. Olha o fruto da chefeira. Eu não conhecia, não. Para quem nunca viu, então agora também, junto comigo, tá conhecendo. Então o pessoal lá embaixo discutindo a respeito do trabalho que eles estão fazendo. Aquele refrigerador de leite lá e já consertou, já tá pronto. Já ganhou o dinheirinho dele. Mais um pé de... Ali já é de limão. Não é laranja não, viu? Nem mexerica.
Tô achando que é uma perua ali, ó. Tô achando que é uma perua, não um peru. Coisa mais linda, olha. Ô, Cajão, você arrumou um enxadão, vem, tá? Essa aqui é a senhora proprietária, esposa do seu João, ó. Senhora, não fica... Olha lá. Fala o nome da senhora pra nós. Meu nome é Elizabeth. Elizabeth, gente, olha lá. Essa é a proprietária, a esposa do seu João, que nós conhecemos ali embaixo. Dá um tchauzinho aqui pro pessoal. Aí, ó, tá vendo? O povo aqui é muito simpático, gente. É um povo muito doce, muito meigo, o povo mineiro. A gente chama o povo mineiro demais da conta. Que nem o pessoal aqui fala, demais da conta, só. Ah, fala. Fala aí que eu vou chamar a minha ajudante. Vai lá. Vanessa, vem aqui um pouquinho. É um amor de pessoa. É. Ela tá grávida. Nossa, mas ela... Eu amo. Vem aqui, quer filmar você? Não. Desce aqui, menina. Não morde, não. Vem cá. Não, eu sei que não morde. Vem cá. E mostrar essa barriga bonita aqui. Já tá pertinho do neném nascer. Olha lá. Ainda tá trabalhando. Qual é o seu nome? Vanessa. Vanessa, olha lá. Dona Elizabeth e a Vanessa. Então, agora vem aqui, Joãozinho. Já tô ali já. Ah, estourando. Pega um enxadãozinho. Deixa eu acertar. Elizabeth, ela achou um enxadão. Aqui tem enxada ali no cantinho. Viu? Pega dali. Pega ali então. Eu acho que dá. Deixa eu pegar. Ali. Bota no automático direto. Espera aí que eu vou fazer uma foto sua. Bota no automático direto. Conversar aí, vai falar lá, né? Faz as fotos dela grávida, bem, depois que dá o nenenzinho tem a lembrança. Deixa eu ver. Vem aqui na sombra, bem, pra você ver melhor. Aí. Enquanto elas conferem ali a as fotos, eu vou no chiqueiro aqui embaixo fazer a gravação. Faz mais, preto. Faz mais, bem. Ela vai fazer as fotos da moça lá. E enquanto ela fotografa lá, eu venho aqui mais uma vez no chiqueiro, tá vendo? Ah, deixa eu deixar uma coisa aqui clara para vocês. Esse chiqueiro aqui que vocês estão vendo tá muito bem feitinho, os coxinhos feitos com azulejo e tudo mais. A sujeira não tá indo pro rio, viu? Não tá indo lá pro rio. Ele aproveita de uma forma que o esterco depois dele serve para também estercar a terra, tá certo? Vamos pra cá, deixa eu ver o que tem aqui. Aqui não tem nada. Ah, não, não é que não tem nada. Eles estão lá do outro lado. E aqui, ó. Estão. Acho que é as matrizes, né? Acho que são as matrizes. Ali tem um cavalinho. Tomara que não leia a tela, mas leia o cavalinho. Olha lá, tá lendo o cavalinho. Olha lá. Tá vendo que bacana? Como é bom, né, pessoal? Quem gosta. Ah, Valdir, você aí do Paraná, lembrei seu nome, querido. Deus abençoe você, viu? Deus abençoe você e a família. Você pediu que eu lembrasse de você numa das gravações. E as outras pessoas que pediram, que são muitas que me pedem, me perdoe porque eu não sou muito de guardar nome, não. Ainda mais com tantos abençoados inscritos assim, fica difícil. Ali está a madeira que eles usam para alimentar, com certeza, fogão a lenha, o forno, coisa nessa linha. E vou dar uma desligada para mudar de lugar já. Gente, nós estamos numa conversa tão gostosa aqui, mas eu tenho que registrar vocês isso aqui, ó. Olha o João lá. O rapaz que ofereci minha casa na cidade lá. Eu falei, ô João, você quer trocar a sua fazenda na minha casa na cidade? Ele falou, não, não quero não, olha lá. Olha que beleza que ele tem aqui, ó. Tá filmando os pés dela? Vou filmar agora. Ué, mas é diferente. Diferente. Gente, dá uma olhada no casco desse porco, dessa porca, olha lá, foi lá. Aí segura ele pra poder filmar mais. Ele é unhudo, é a raça. É a raça. Eu não sabia, não. Ô, Madalena. Madalena, vem aqui ver uma coisa. Ó, ali tem uma porca com casco normal, casco fendido. Nossa, eu nunca tinha visto. Casco fendido, né? E aquilo ali não é diferente, gente, ó. Deixa eu filmar pra vocês verem. Olha lá, agora consegui pegar. Tá vendo que diferente?
Qual que é a qualidade dessa porca? Aí você casca, não sabe o nome, né? Os molequinhos. Que gracinha, né? Ô João, eu nunca tinha visto, não. Olha, eu já filmei muita coisa boa na vida, mas agora que eu tô vendo. É. E o pessoal também nunca viu. Ó, pessoal, se algum de vocês aí viu, comenta no aí embaixo pra mim. Eu nunca vi a primeira vez. O casco dela é diferente, ó. Não é, olha lá, ó. E não é aleijado não, né? Porque tem que tá esperto pra você falar, mas é aleijado, mas não é, né? Ah, bebendo água. Tem um biquinho lá, igual onde nós vimos? Lá na casa daquele senhor que cria galo gigante lá que tem. Esse cara encantado com a unha da porca. Vocês fazem a unha dela? Ela aprendeu a beber água do cano lá. É, então, já pegou o jeito, todos eles pegam, né? Filmar mais enquanto eu tenho oportunidade. O que você fez pra sair água? É uma chupetinha, você já compra ela pronta. Você rela naquele biquinho lá, ó, que porco fuça em tudo. Olha que rela o sucinho lá, ó, aí já ela fecha, a água sai. Ali, ó, ao lado do João ali, ó, que o João tá ali, ó. Tem uma galinha bem... Outra aqui, ó. Ali, ó. Olha lá. Tem uma galinha chocando ali, ó. Ela, enquanto ela choca, ela toma sol. Ai, que vida mansa. Você sabe que a galinha não tá chocando, passa até fome, mas não larga, né? Não. Quando ela vai criar, ela fica maneirinha. Tão magra que ela tá. Porque ela não pode deixar o ovo esfriar, né? Esfriou, pode perder. Ela dá uma voltinha, bebe uma aguinha e de novo pro ninho. É desse jeito. É 21 dias, né? É. Que coisa, que luta pra... pelos filhinhos, né? Você sabia que a galinha, você pode ir de noite lá misturar os pintinhos. No outro dia ela bica o que não é dela. Você fala misturar os ovos? Não, o pintinho. Depois que nasce. Depois que nasce? É. Ela não aceita que não é. Você pega 5, 6 lá, mistura com a turminha dela lá. Sabe qual que não é. E ela acaba matando. Não, não matando, não, mas acaba batendo nos outros, né? Ela pica pra poder sair de perto. Olha lá, mais uma que nós estamos aprendendo, né? É. Eu não sabia, deixa eu mostrar um negócio aqui. É a natureza, né? A Madalena já até fotografou. Não conseguiu fotografar? Mas eu filmo ela aqui, ó. Eu puxo ela aqui dentro, ela vem. Olha lá. Lá dentro. Esse aqui é o que? Um tanquinho, né? É coisa de tanque. É uma galinha aí dentro chocando. Aqui pra cair. Nossa, aqui. Mas aquela mata sua ali é muito bonita, hein? É. Essa aqui você... Pessoal, ali um porquinho bem sossegadinho andando aqui no terreiro, ó. Dele é pra saúde. Ah, eu não gostei, não. Não, é amargo. Mas você fez do jeito certo? É bom. Tudo que é amargo é bedelo. É verdade. Nós estamos falando de jurubeba, gente. O dono falou que não gosta muito, mas... Como sempre... Aqui estão os ovos caipira. Que a gente encontra muito na roça, tá vendo? E o que ele tem? O que ele tem aqui de galinha, vocês viram como é que ele tem condição de comer ovos saudáveis todos os dias. Minha esposa tá segurando os ovos aqui, ó. Tem até um ovo azulzinho ali, tá vendo? Tudo isso aí, ó, bênção de Deus, ó. Tem fogão a lenha aqui, João? Tem lá dentro. Tá lá dentro? Ah, deixa ele. Você sabia também que... O João falou que tem fogão a lenha. Antes de fogão a lenha, olha aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Aí, tá vendo? O que a gente paga tão caro na cidade, gente, ó. É uma bênção de Deus que tem aqui, ó. Ah, mas aí a dona Elizabeth tá fazendo uma coisa aqui diferente, ó. Olha o que ela tá fazendo aqui, gente, ó. Ó, pessoal. Vocês que amam. Ó, queijo. Ó. Esse daqui é o quê? Cabacinha? Esse aqui, ó. Mais queijo aqui, ó. Ó o queijo cabacinha ali, ó. Ela já até deu uma facada nele, arrancou um pedaço. Parece um passarinho. Ficou parecendo agora um passarinho, ó. A dona Elizabeth aqui, ó. Tava falando pra ela, o coração que essa mulher tem, vocês não imaginam, viu? Nunca vi na vida, mas olha, questão de pouco tempo, nós já vimos o coração que Deus deu pra ela. Eu falei pra ela que Deus vai abençoar muito ela. Ela tá fazendo algo que eu não quero falar aqui, que Deus vai abençoar muito ela por conta disso. Já falei pra senhora, só pode marcar, viu, dona Elizabeth? Deixa eu mostrar uma coisa aqui agora. Tá apagado, mas o fogão de lenha tá aqui. Todo dia ela acende o fogão. Agora, ó o que tem em cima. Olha lá. Ó o que tem em cima. Olha lá. Tá vendo? E já tá começando a curtir, né? Já tá bem curtidinha. Que belezinha. Voltando no fogão além outra vez. Quem sabe de outra vez a gente pega ele aceso. É carne na lata
Ah, bem, mostra pra nós lá. Mostra pra nós lá. Pode, pode. É, tem os três balas de pinheiro. Olha, gente. Chamado carne na lata. Isso aqui é gordura pura de porco, banha de porco, né? É banha de porco. Ai, que beleza. Tem mais uma embaixo. Aqui outra coisa que vocês fazem também. Olha lá, pessoal. Isso que eu queria mostrar, ó. Conserva desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Conserva desse jeito, ó. Que aí, delícia, né? Tira daqui, pode fechar. Esquenta e come. Deixa eu ver o de baixo. Mostrar pra vocês que oportunidade com a gente não tem. Olha lá. A carne é conservada desse jeito. Eu conheço esse tipo de conservação há mais de 50 anos. Minha família viveu muito assim. Eita, que gostoso. Ela falou que vai mostrar algo pra nós aqui agora. Enquanto isso, estou passando por aqui no couve. Esse aqui é o colorau. Ah, gente, olha só. Esse é o colorau verdadeiro. Dá pra vocês verem na cor que não tem tanta mistura de fubá de milho. É, mas o fubá de milho judia, eles colocam demais da conta. E esse de lá é o pó de café que eu tomo. Ah, aqui, gente, ó. Ela acabou de falar pra nós que ela torra esse pó de café. Esse café é preparado puro. Aqui, é puro. Quer riqueza maior do que isso, pessoal? Quer? Então, não tem. Aqui tá minha esposa que me acompanha nas minhas lutas no dia a dia. Olá, tudo bem, pessoal? E agora, pelo que eu estou entendendo, a senhora vai fazer um café, dona Elizabeth? Enquanto ela faz um cafezinho, eu vou ali conversar com os meninos lá fora. Bom, agora, enquanto eles conversam aqui, ó. Tem aqui, ó. Queijo, uma garrafinha de café. E ela vai chamar o Zezinho lá embaixo, para ele vir aqui para tomar um cafezinho com a gente. Então vou deixar vocês babando mais um pouquinho, ó. Vou dar um zoom aqui nesse queijo. Ó. Aí, ó. Cai a baba à vontade aí, ó. Olha lá. Quando vocês caem a baba, eu como aqui com eles. O queijo, né? Não é a baba, não. Você sabe por que o boi baba, não? Olha lá. Essa eu já sabia, então, porque ele não sabe cuspir, né? Essa não sabe cuspir. Então, essa sai bem, né? Essa não. Vamos então lá.